Olá, meninos e meninas. Gente, tudo bem com vocês? Eu vou falar agora, meninos e meninas, sabe por quê? Porque teve um rapaz que ele comentou aí no meu vídeo que eu só falo meninas. Eu não falo meninas. E ele falou que ele é dono de casa também. Então ele falou: se você só fala meninas, você não fala dos meninos, e os meninos também assistem meu canal. Então, meninos, é meninos e meninas, tudo bem com vocês? Agora é meio-dia. Não, gente, é 1h20, hoje é domingo, dia das mães, e a mamãe está aqui fazendo o quê? Comidinha. Que a mamãe. A mãe não tem sossego, sabe? Mãe é todo santo dia. Mãe deveria fazer Dia das Mães todos os dias do ano, né? Porque a maioria da vida da gente, a gente passa na cozinha, lavando roupa, fazendo tudo pros nossos filhos, maridos, né? Eu não deveria estar hoje na cozinha, né? Mas estou. Vou fazer uma lasanha, gente, ó. Lasanha, né? Hoje eu vou comer tudo gordo, tudo que engorda eu vou comer hoje. É lasanha, pudim, tudo. Então aqui já tá os frios, né? Eu enfrentei uma fila lascada no mercado para comprar fios, gente. Porque hoje tá o dia do mercado, hein? Ainda mais que hoje é dia da padaria lá no mercado. O povo tá tudo doido lá comprando coisa para fazer lasanha, fazer um monte de coisa. Aí aqui tá as coisas para fazer a lasanha. Eu vou fazer nessa forma de vidro. E aqui, meninas, tá o meu molho. Que ele ainda tá fervendo ainda, né? Aqui tem carne moída. Eu nem ia colocar carne moída, mas depois eu decidi colocar carne moída. Então, meninas, esse aqui é o meu molho. Ele vai dar uma incorporada. E aí eu vou fazer a lasanha, vou montar e vou mostrar aqui pra vocês. Espero que vocês tenham um ótimo. Como esse vídeo já vai? Espero assim, já vai na segunda. Espero que vocês tenham assim, passado um dia das mães maravilhoso com a sua família, com seus filhos, tá bom? Porque esse vídeo só vai na segunda, né? Então. Já vai ter passado o Dia das Mães, mas espero que vocês tenham tido um dia maravilhoso com a família e os filhos de vocês. Então, quando eu montar aqui a lasanha, eu vou mostrar pra vocês, tá? Não sei se eu vou. Eu acho que eu vou gravar hoje e um pouquinho amanhã, tá bom? Pra não ficar. Pra ficar assim, é um vídeo de vlog normal, mas essa semana, meninas, eu quero dar uma faxina aqui na minha cozinha e vai ter vídeo. Provavelmente vai ter vídeo de umas limpezinhas aí que eu vou fazer, tá bom? Então é isso. Então eu vou montar a lasanha e mostro pra vocês.